Oi pessoal, acabei de chegar aqui na Rui Barbosa Mall e olha só, gente, nós somos peritos em preço. Por que, Aline? Porque nós acreditamos no seu investimento, nós acreditamos no seu trabalho, por isso que nós procuramos o melhor lugar, o melhor imóvel para você começar a realizar o seu sonho. E nós temos aqui no prédio salas a partir de 20 metros quadrados. Gente, tá bom? Não, tá maravilhoso! E nós temos a maior satisfação em atender os nossos clientes juntamente com os nossos corretores. Então, entre em contato conosco para fazer o orçamento e se fazer um investimento nos seus sonhos. Nessa parte nova, nós temos 14 salas sendo preparadas, esperando por você.